Meu nome é Rony Basualdo, eu sou da empresa boliviana de aviação. Estou achando a feira muito boa, muitos bons produtos. E a gente encontrou muito, mas muito interessante a feira. Bom, a minha empresa é uma empresa aérea, chamada Boliviana de Aviação, e achei os produtos que eu precisava. Realmente muito bom.